Tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui em Teresópolis. Eu vim fazer o beer tour do grupo Petrópolis. Vou conhecer várias cervejas e vou mostrar tudo pra vocês. Vamos lá! A Rota Cervejeira do Rio de Janeiro. Olha que maneiro. Vou tentar mostrar todos os processos. E, gente, é muito grande isso aqui. E, né, eu vou contar porque eu já tô louca pra ir logo pro final pra experimentar todas as cervejas. Então aqui, pessoal, ela está com teor alcoólico bem elevado, né? Deve estar com quase 10 de álcool. Passa. E já começa o passeio assim. Eu sou dessas, né? Vocês entendem que vocês também são dessas. Bem, imagina, se eu for parar em todos os lugares para experimentar, vou sair daqui como? Mas muito gostosa. Que é de harmonização com cerveja, que vamos pedir. Aí o caminhão para aqui, ó, bagaço em cima, e ele leva para as fazendas aqui próximas, porque nós iremos vender esse bagaço como ração animal, né? E a levedura também, tá, pessoal? Nós utilizamos a nossa levedura até a quarta geração. Depois ela também é descartada como ração animal. Então, o tratamento de água, né? Isso aqui é um tanque de água. Olha o tamanho disso, 26 metros de altura, 1000 metros cúbicos de água tratada. 4.000 metros cúbicos de água tratada. É, vocês viram lá no auditório uma maquete de luz de coração de poço? Chegaram a observar? Nós temos aqui na fábrica 28 poços. Esses poços têm profundidades que variam de 150 a 200 metros de profundidade. E é igual o ser humano, está se alimentando, está produzindo gás. Ele ali é um gás metano, né? E gás metano é um gás poluente, não pode liberar da atmosfera. E o cheiro aqui não é bom, não. Então é uma maneira limpa, né? De evoluir para a natureza. É, só que com cheiro ruim. Então a linha 2 é uma linha que produz o TNT, 20 mil latas hora, 24 horas por dia. Dá para deixar qualquer aventureiro que rode o Brasil acordado, né? É, depois nós vamos passar pela linha 5, é uma linha de garrafa, 50 mil garrafas hora, 24 horas por dia. Dá pra fazer um churrasco animado lá em Sorocaba, não dá? Ribeirão Preto, não dá? Sorocaba também. Vou ter que virar, mentira! Olha isso! Depois do tour, olha o que vem pra mim. Maravilha! Tinha, né? Porque... saco vazio não para em pé. Olha isso, gente. Olá, pessoal do Diário do Rio. Meu nome é Alex, eu trabalho aqui no Grupo Petrópolis e quero convidar você a participar do nosso Beer Tour. O Beer Tour é um programa aqui do Grupo Petrópolis, né, onde nossas fábricas abrem as suas portas para receber você que tem curiosidade de conhecer um pouco mais sobre o universo cervejeiro, conhecer um pouco mais como se faz essa maravilha que é a cerveja. Então eu estou convidando vocês a participarem do nosso tour. É só ligar aqui para a fábrica, para o Grupo Petrópolis. O telefone do Grupo Petrópolis é 21, que é Rio, né? É 2741-4500. Aí você vai pedir para agendar um Beer Tour. O Beer Tour é esse programa aqui, olha. É um programa onde nossas seis fábricas, né? Nossas seis cervejarias do Grupo Petrópolis, elas abrem as suas portas para receber aquele pessoal que a gente entende, que contribui para o nosso sucesso, que contribui para todo esse sucesso que o Grupo Petrópolis tem. Então é um prazer nosso receber vocês aqui em nossa fábrica, tá? A visita, ela acontece de segunda a sábado em dois horários. Tem um a partir de 8h30 e vai até meio-dia da manhã, e depois começa um meio-dia e 30 e vai até às 15. É proibido para menor de 18 anos e mínimo de 15 pessoas, 35 pessoas no máximo. Aí você vem para cá e passa um tempo com a gente e tem a oportunidade de beber nossas cervejas especiais.
Vai ser um prazer receber vocês aqui. Prost!